Sou Giovana Guido, nutricionista, e hoje eu vim falar sobre alcachofre em cápsulas. Esse suplemento tem se tornado cada vez mais popular, tem muita gente usando, tendo resultados, gostando, e aí a popularidade do produto começa a aumentar. Mas no vídeo de hoje eu quero te falar tudo sobre o suplemento alcachofra. O que ele realmente faz no seu corpo? Ajuda no emagrecimento mesmo ou não? Qual a marca que eu indico, dosagem, como tomar? Fica aqui comigo no vídeo de hoje que eu vou te contar tudo o que acontece se você usar alcachofra todos os dias. Vou começar com as ações da alcachofra, então preparei uma lista para falar para vocês todas as coisas que a alcachofra pode fazer por você. Mas pro final do vídeo eu vou falar sobre efeitos colaterais, contraindicações que tem também. Vou falar sobre indicação de marca, como você pode usar esse produto para melhores resultados. Vamos para o número 1, ação número 1 da alcachofra. Uma das principais ações dela é melhorar a digestão. Então, se você sofre de má digestão, azia, queimação, gastrite, estômago estufado, estômago alto e tudo mais, a alcachofra vai te ajudar. A alcachofra auxilia na produção e secreção de bilis, ou bile. A bile ou bilis é um líquido produzido pelo fígado que é armazenado na vesícula biliar. Esse líquido ajuda na emulsificação da gordura que ingerimos, ou seja, ajuda ali na quebra e na digestão dessa gordura. A bile ou a bilis não faz o trabalho sozinha, ela trabalha em conjunto com uma enzima digestiva chamada lipase. Então, para que você consiga digerir bem aquela gordura, você precisa de bile e de lipase. Por isso que quando a pessoa tem baixa secreção ou não tem secreção de bile, ou não tem mais a vesícula, ou tem deficiência de lipase, ela sente aquela má digestão, azia, pode dar náusea também, quem não consegue processar muito bem as gorduras, ou por exemplo, começa a fazer uma dieta cetogênica, onde a ingestão de gordura é rapidamente aumentada, pode dar enjoo, náuseas, flatulência, má digestão e tudo mais. A alcachofra vai ajudar muito nisso. Número 2, ainda falando em gordura, a alcachofra ajuda a reduzir os níveis de colesterol no sangue, principalmente o LDL, que é o colesterol considerado perigoso, quando em excesso. Nosso corpo precisa de colesterol, tem que ter HDL, tem que ter LDL, mas quando esses níveis estão muito altos, muito alterados, você tem que buscar um equilíbrio. E a alcachofra também pode ajudar para quem tem esteatose hepática, que é a gordura no fígado. Para a diminuição do colesterol e da esteatose hepática, o tratamento deve ser de no mínimo 6 semanas. Geralmente as pessoas apresentam mais resultados depois de 8 ou 10 semanas, até 12 semanas. Lembrando que tem que ter alimentação em conjunto, não adianta tomar alcachofra e continuar comendo tudo errado. Não tem milagre, o suplemento ele dá uma ajuda extra em vários casos. Porém, eles não fazem o trabalho sozinho. Mas se você já está numa rotina de exercícios, rotina de atividade física, bom, coloca alcachofra que vai potencializar seus resultados. Número 3. Alcachofra ajuda a melhorar os sintomas da ressaca. Não que eu esteja indicando que vocês bebam e fiquem em ressaca. Mas caso aconteça, pode acontecer, né? Depois de uma festa, agora chegando no final do ano, a gente nunca sabe quem é que vai beber a mais. Não indico, porém, caso aconteça, o uso contínuo de alcachofra pode aliviar esses sintomas de ressaca. 4. Alcachofra é muito útil no tratamento da síndrome do intestino irritável. Ela ajuda muito a manter os sintomas ruins sob controle, por conta da ação digestiva. Se você sofre com isso, ou se conhece alguém que sofre, é uma ótima dica. Número 5. Alcachofra pode, eu digo pode porque o resultado varia de pessoa para pessoa. Como eu falei no começo, muitas pessoas usam e gostam, mas eu tenho certeza que algumas pessoas não gostam. Depende, só testando para saber. Mas a alcachofra pode ajudar a reduzir excesso de fome, apetite e compulsão. Pelo fato dela ser rica em fibras, isso vai ajudar muito em dietas de emagrecimento, por exemplo. Quando queremos emagrecer, secar gordura, perder barriga, por exemplo, temos que comer menos. Para que não haja muito sofrimento com uma dieta mais restrita, low carb ou cetogênica, entra alcachofra aí como auxiliar. Número 6. Alcachofra pode ajudar na redução de barriga. Eu sei que é um grande dilema de muitas pessoas, até pessoas magras, hoje em dia tem barriga por N razões. Barriga não é só gordura. Inclusive, eu já tenho vídeos aqui no canal que eu postei faz muito tempo. É só olhar na playlist barriga. Razões pelas quais você tem barriga. Barriga pode ser inflamação,
pode ser gases, pode ser gordura, pode ser má digestão. Tem muita coisa envolvendo aquela barriga avantajada, digamos. Como que a alcachofra pode auxiliar na redução da sua barriga? Ela ajuda a reduzir gases e flatulências, ajuda na digestão, como eu falei lá no número 1. Tem um leve efeito laxativo, não é o melhor suplemento para melhorar o intestino, mas pode ajudar um pouquinho. E ela também ajuda a melhorar a saúde intestinal por ser fonte de fibra. Quando você ingere mais fibra, mais água, lembrando, cada vez que ingere um suplemento com fibra, tem que tomar mais água. Você consegue melhorar a função do intestino e desinchar a barriga. Número 7, ajuda no controle da glicemia, novamente por conta das fibras. E você sabia que um dos maiores segredos para manter o seu corpo queimando mais gordura durante o dia é manter sua glicemia sempre controlada? Se você tem picos de insulina, muitas vezes por comer muito carboidrato, comer excesso de comida ao longo das horas, você sempre terá picos de glicose e insulina. Quando a insulina está alta, a glicose está alta, o seu corpo não queima gordura, porque ele entende que tem energia ali. Glicose é fonte de energia. Para que ele vai ter o trabalho de ir lá no estoque queimar gordura se você está com glicose ali no sangue? Não tem porquê. Agora, se sua glicose está mais baixinha, mais controlada, não estou falando de hipoglicemia, uma glicose normal, você consegue queimar mais gordura. Além de ajudar nesse benefício de queimar gordura, a alcachofra também pode beneficiar pré-diabéticos e diabéticos. Número 8, mais uma ação aí da alcachofra caso você use todos os dias. Lembrando que para colher esses benefícios tem que tomar certinho todo dia. E logo eu já vou falar como tomar, a dosagem e tudo mais. Não adianta tomar de vez em quando ou comer alcachofra de vez em quando. Não vai dar efeito. Você precisa de uma dose um pouco maior e uma dose diária. Benefício número 8 é que a alcachofra tem um leve efeito diurético. Ou seja, faz com que você faça mais xixi durante o dia. E por que isso é um benefício? Quanto mais xixi você faz, mais toxinas você elimina, mais retenção você elimina. É bom para quem tem pressão alta também. Então, se você está com inchaço, retenção, pressão alta, acúmulo de toxinas, você tem que fazer mais xixi. Tem que tomar mais água, tem que fazer mais xixi. Número 9, a alcachofra pode melhorar a sua nutrição. Se você usar a suplementação todos os dias, você terá um maior aporte de algumas vitaminas e minerais que ela contém, como por exemplo, potássio, fósforo, cálcio, vitamina C, complexo B, vitamina K, etc. Sabemos o quão é difícil conseguir todas as vitaminas e minerais que a gente precisa só com alimentação. Primeiro, que o solo hoje em dia não é mais o mesmo. Naturalmente, os alimentos não têm todos aqueles nutrientes que tinham há décadas e séculos passados. E segundo, é muito raro você encontrar uma pessoa que siga uma alimentação perfeita, super variada, riquíssima em nutrientes, saudável, todos os dias da semana. 7 dias por semana, 30 dias por mês, é praticamente impossível, nem eu consigo. Então pode ser quem for, pode ser nutricionista, pode ser atleta, pode ser médico, ninguém consegue. Por isso que a suplementação é necessária. Número 10, uma coisa muito interessante, a alcachofra protege e pode regenerar células hepáticas. O nosso fígado é beneficiado com a suplementação de alcachofra. A alcachofra tem uma substância chamada cinarina. É uma substância ativa dela, que causa muito dos efeitos que eu falei no vídeo de hoje. E além disso, a alcachofra tem alguns flavonoides, que são antioxidantes. Então essas substâncias ajudam a melhorar a saúde do seu fígado. O fígado é um dos órgãos mais importantes do nosso corpo, se não o mais. Não dá pra falar que é o mais, porque a gente tem muitos órgãos importantes. Todos os órgãos são importantes, mas o fígado tem muitas funções, é isso que eu quis dizer. Se você tem um fígado danificado, muita coisa no seu corpo sofre. Da mesma forma, se você tiver um cérebro danificado, muita coisa no seu corpo sofre. Porque o cérebro tem ainda mais funções do que o fígado. Mas o fígado se encarrega de grande parte do nosso metabolismo. Temos que cuidar da saúde e prezar pelo nosso fígado. Então, não bebam. Tudo bem que a alcachofra ajuda na ressaca, mas tome cuidado com bebida alcoólica, alimentação ruim que prejudica muito o fígado. E aí, qual é a conclusão que tiramos da alcachofra? Ela realmente faz tudo isso pelo emagrecimento? É só tomar alcachofra que vai secar e vai emagrecer? Não é bem assim. Mas sim, a alcachofra pode te auxiliar muito no emagrecimento. Desde que, como eu falei, você já esteja numa rotina de dieta e numa rotina de treino. Porque muita gente, mesmo na rotina de dieta e mesmo na rotina de treino, não tem resultado.
Quantas e quantas mensagens eu não leio, né? Ai, Gi, eu faço dieta, eu faço low carb, eu vou pra academia e não consigo emagrecer. Então pode ser que o alcachofra ajude esse tipo de pessoa. Lembrando que é sempre importante encontrar as razões pelas quais você não consegue emagrecer. Se você está num plano de dieta há meses e não emagrecer, tem que mudar esse plano de dieta. Mesma coisa com treino. Aqui no canal também. Vai lá na playlist emagrecimento que eu tenho razões pelas quais você não consegue emagrecer. Tem várias razões. Pode ser que você esteja comendo a mais. Pode ser que você esteja exagerando até mesmo de comida saudável. Pode ser que você tenha problema hormonal, como tireoide, por exemplo. Pode ser que você seja muito ansioso, estressado. Pode ser que você tenha intolerância alimentar. Pode ser por conta de uso de remédios ou anticoncepcionais. Tem muita coisa envolvida no emagrecimento. Não é só balanço de calorias. Essa é uma das coisas mais importantes, mas não é só isso. Então sim, a alcachofra pode te auxiliar no emagrecimento. Vou deixar para vocês uma indicação de marca para comprar alcachofra em cápsulas manipulada, que é da Oficial Pharma, uma farmácia de manipulação que eu sempre indico aqui no canal, que eu uso faz muito tempo, que eu gosto. Vou deixar linkado aqui na descrição do vídeo. Eles estão no Brasil, só entregam no Brasil. Quem quiser comprar, dá uma olhadinha no site e os meus seguidores têm cupom de desconto. Cada cápsula de alcachofra da Oficial Pharma tem 250 mg e eu quero que você use duas ao dia. Eu indico uma antes ou durante o café da manhã e uma antes ou durante o jantar, porque é legal dar um intervalo de 10 a 12 horas entre as cápsulas. Não tome as duas cápsulas seguidas ou não tome, por exemplo, o café da manhã e almoço, porque é muito perto. E uma coisa importante, não use alcachofra por muito tempo de forma contínua, principalmente por conta do efeito diurético. Não é interessante ficar usando diurético, mesmo que seja natural, por muito e muito tempo sem parar. Eu indico usar 500 mg de alcachofra ao dia, em doses divididas, por 2 meses. Para por uns 2 meses também. Se você gostou do tratamento, você volta dali 2 meses e refaz o ciclo. Agora, para finalizar, vamos falar de efeitos colaterais e contraindicações. Anota aí que é importante. Sempre antes de começar uma suplementação, você tem que saber quais são os possíveis efeitos colaterais e as contraindicações para ver se você realmente pode ou não. Efeitos colaterais. Muita vontade de urinar. Pode dar diarreia em algumas pessoas, principalmente se usar por muito tempo ou quantidades muito altas. Pode favorecer a formação de cálculos biliares. Novamente, se a pessoa usar doses muito altas ou por muito tempo. A dose que eu indiquei não tem risco. E gases em algumas pessoas. Contraindicações, a lista é um pouco grande, então segurei. Lactantes não podem, gestantes também não. Quem tem obstrução do canal biliar não pode. Quem tem muita fermentação intestinal é melhor tomar cuidado. Quem usa anticoagulantes não, porque pode interferir com a medicação. Quem já usa diurético para qualquer fim, seja para pressão arterial ou qualquer outra coisa, eu não indico. Se você tem uma pressão alta, leve e não usa remédios, aí tudo bem. Se você usa diurético, é melhor ou conversar com o seu médico, ou começar com uma dose bem pequenininha, porque daí a sua pressão pode cair demais, esse que é o problema. Mas se você já está num programa de tentar tirar o remédio da pressão, que é possível, você já está perdendo peso, melhorando sua alimentação, usando suplementos naturais, você pode fazer uma introdução pequena. Crianças com menos de 12 anos, não. E quem tem problemas cardíacos, também não. Porque pode interferir com a medicação e como tem um efeito diurético, pode interferir em alguma coisa também. Então, usem suplementação com responsabilidade, não esperem milagres, como eu sempre falo. E quem quiser, dá uma olhada lá no Oficial Pharma, eu vou deixar linkado abaixo. Usem o cupom desconto e depois me contem suas experiências com alcachofra em cápsulas. Um beijo, obrigada por assistir, tchau, tchau.